Quer aprender a regular sua máquina de costura para costurar lastecs e você nem sabe por onde começar? Então assiste esse vídeo até o final que eu vou ensinar tudo para você. Olá, meus amigos da costura, tudo bem com vocês? Se você não me conhece, meu nome é Bruno, sou especialista em máquina de costura e seja bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal, o canal que ajuda você a cuidar da sua máquina em cada ponto. No vídeo de hoje eu vou ensinar você a regular a sua máquina para costurar lastex, né? Quando você for fazer aí as suas costuras criativas e tudo mais. E se você gosta desse tipo de conteúdo, aqui no canal eu ensino você a usar a sua máquina de costura de maneira correta e regular a sua máquina. Então, já se inscreve aqui no canal, confere se você é inscrito. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí, dá essa moral pra gente, tá? Se você gosta desse tipo de conteúdo também, não esquece de deixar o seu like que nos ajuda demais. Compartilhe esse vídeo, comente aí o que você achou desse vídeo e deixe também a sua sugestão de vídeo. Quem sabe o seu comentário pode se tornar um vídeo aqui também no canal. Se você não me segue ainda lá no Instagram, você não sabe o que você está perdendo. Me segue lá, Bruno Máquinas de Costura no Instagram, tem um conteúdo bem legal no Instagram também para você. E se você tem vontade de aprender a consertar máquinas de costura domésticas ou industriais, eu tenho um curso completo de manutenção de máquina de costura que vai te ensinar do zero até o avançado, numa linguagem bem simplificada, você consertar suas próprias máquinas ou até mesmo aprender uma nova profissão e ganhar dinheiro consertando máquina. Todos os links estão na descrição do vídeo, inclusive o link do curso, tá? Então é só clicar aqui na descrição do vídeo e vem conhecer. Então, sem mais enrolação, vamos lá para a máquina que eu vou ensinar para vocês. Prontinho, já estamos aqui na máquina. Vou ensinar aqui para vocês, tá? Todas as regulagens relacionadas a Lastec. Não vou te ensinar a fazer nenhuma costura criativa nesse tipo de coisa, mas eu vou te ensinar a regular a sua máquina para costurar Lastec, tá? Essa regulagem ela é padrão. Eu vou falar algumas características que podem mudar dependendo do modelo da máquina, tá? Mas é uma regulagem padrão, você vai conseguir fazer em qualquer máquina, independente do modelo, desde que você entenda bem o que eu estou ensinando nesse vídeo. Então preste bastante atenção. Qualquer coisa, assiste o vídeo do início aí de novo, tá? Você não vai encontrar nenhum vídeo no YouTube que vai te ensinar do jeito que eu vou ensinar a você. Isso aqui realmente é só mecânico que faz esse tipo de regulagem e você vai aprender a fazer hoje, beleza? Primeira coisa muito importante: você precisa ter duas caixas de bobina, tá? Deixa eu tirar aqui a tampa dessa aqui. Você precisa ter duas caixas de bobina. Vou explicar para você o porquê. A regulagem do Lastec, ela é uma regulagem muito particular, tá? Própria para costurar o Lastec. E quando você for regular para costurar com a linha normal, vai dar diferença. Então você ficar soltando e folgando toda vez que você for costurar Lastec, você apertar ou folgar, vai costurar normal, ficar mexendo na regulagem, você pode danificar a sua caixa de bobina. Então, para não acontecer isso, deixe uma reguladinha só para o Lastec e a outra reguladinha só para costura normal, porque aí vai evitar esse problema. Eu sei que vocês vão me perguntar: Bruno, mas a minha bobina da minha máquina, a caixa de bobina, não é dessas que sai, é aquela que fica presa na máquina. O que que eu faço nesse caso? Aquelas caixas de bobina, elas são um pouquinho mais complicadas para ficar tirando e colocando. Dá para você fazer isso, mas você tem que praticar bem, porque dependendo só do jeito que você tirar ela, você já pode quebrar a caixa de bobina, né? O ideal, se a sua máquina for daquelas, é você também ter uma caixa de bobina só para Lastec, porque aí você deixa reguladinha só para Lastec. Mas aí você já vai precisar se atentar nisso, de saber tirar e saber colocar para você não danificar. Bruno, e se eu quiser usar só a minha caixa de bobina mesmo, se eu não quiser ter duas, eu posso? Eu igual falei para você, você pode, porém, faça ciente que essa questão de você ficar regulando e desregulando toda hora para ficar mudando de Lastec para costurar normal pode danificar a sua máquina, tá? Então vamos lá. Agora eu vou mostrar para você aqui rapidamente como que a gente enche a bobina para poder costurar o Lastec. Como que a gente enche a bobina com o Lastec, né? Antes de eu te ensinar a regular a máquina para costurar com o Lastec, primeiro eu vou te mostrar como que enche a bobina com o Lastec, tá? Não tem segredo, é como se você fosse encher a bobina normalmente, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês aqui. Você vai colocar a bobina normalmente aí no enchedor da sua máquina, tá? Você vai pegar a pontinha do Lastec, você vai enrolar. E o segredo é, enrolou de um lado, você vai enrolar do outro lado aqui, ó, no sentido ao contrário, para ela poder não escapar aqui quando você esticar. Aí você vai apertar ela no sentido de encher.
E a gente vai colocar ela normalmente aqui, ó, no guia de encher, ó. A gente pode colocar ela no guia de encher. E agora é só a gente pisar. No caso dessa máquina aqui, quando a gente aciona para encher, ela já libera automaticamente o volante e vai girar só o enchedor. Aí, isso aqui é muito particular de cada máquina, pode variar de modelo de máquina. Então você vai colocar aí, se sua máquina tiver que soltar alguma coisa para liberar o volante, você vai fazer isso. Se a sua máquina é só apertar, vai girar só o enchedor, beleza, é só apertar que vai girar só o enchedor. Então quando a gente pisar aqui, ela já vai encher o Lastec, tá? Eu tô só com um pedacinho aqui, por isso que eu não vou encher muito. Mas aí viu que é normalmente. Normalmente igual encher uma linha comum mesmo, tá? Eu sei que vocês vão me perguntar se tem que ficar esticado na hora de encher. Eu particularmente não vejo muita diferença na costura dela tá esticada ou dela ficar um pouco mais soltinha aqui na bobina, tá? Porque a diferença vai dar mesmo é lá na caixa de bobina, na regulagem da caixa de bobina, que eu vou ensinar para vocês. Então é bem tranquilo, é só fazer isso aqui, encheu, depois é só colocar o Lastex aqui na caixa de bobina, normalmente, encaixa ele aqui, puxa ele aqui, dessa forma, agora é só encaixar lá na máquina. Primeira coisa na regulagem para você costurar Lastex. Primeira coisa é o seguinte, o que vai definir o quanto que o Lastex vai ficar enrugadinho vai ser a tensão aqui da caixinha de bobina, tá? Quanto mais apertado eu deixar ela aqui, ó, ou seja, se eu for girando, pegar uma chavinha bem fininha, colocar nesse parafuso, e se eu for girando aqui no sentido horário, né, nesse sentido de apertar, ela vai apertar mais aqui o Lastec e ele vai ficar mais enrugado quando eu for costurando. E se eu soltar um pouquinho mais, aqui ó, se eu soltar um pouquinho mais, ela vai ficar mais solto. Então o que é que eu vou fazer? Vou pegar um retalho. Eu vou deixar bem soltinho, tá? A gente vai costurando e mostrando a diferença. De acordo com eu for apertando aqui, eu vou mostrar a diferença que vai ficar lá no retalho, tá bom? Então vamos lá, vamos voltar colocando aqui a caixa de bobina. Deixei bem folgadinho, ó. Nem tá esticando muito pra sair. Na hora de pescar o Lastec é normal, tá? Só pescar normalmente ali, não tem segredo pra isso. Vou costurar num retalho que eu tenho aqui mesmo, que é um tecido aqui. Vou costurar com a tensão do jeito que tá ali, já na costura reta. Tá o comprimento médio mais ou menos aqui nessa máquina, você coloca no comprimento que você achar melhor. O comprimento também pode interferir do jeito que vai ficar a costura com o Lastex. Então nesse caso aí você regula o comprimento aí e deixa do tamanho que você achar ideal, tá bom? Vocês podem observar aqui, ó, que aqui ela praticamente nem enrugou muito. Ficou bem pouquinho enrugado mesmo, tá? Uma coisa aqui importante, na parte de trás, ó, como a gente pode observar, ela ficou um pouco solta aqui, ó. A linha reta, que é a linha de cima, tá um pouco solta. Então, dependendo, se isso aqui tivesse muito apertado e eu puxasse aqui, ó, o Lastec iria sair igual tá saindo, na verdade, ó. Ó. Ele tá saindo todinho, ó. Tá um pouco solta. Para isso não acontecer, a gente vai apertar mais a linha do tensor em cima, tá? Aí você vai precisar verificar onde é o tensor da sua máquina e apertar. Então, vou apertar mais, vou colocar logo aqui no 6. Não é padrão, vai variar muito de máquina, então você tem que ir apertando e testando mesmo, até parar de acontecer isso, tá? Agora, eu vou apertar um pouco mais a linha da caixa de bobina. Lembrando que o tensor, eu só apertei para quando eu esticar o Lastec, ele não sair aqui. O que vai fazer ele ficar mais enrugadinho é a linha da caixa de bobina. Na verdade, o Lastex, né, na caixa de bobina, a tensão aqui da caixa de bobina. Então, eu quero deixar ele um pouco mais enrugadinho. Eu vou apertar um pouco mais aqui, ó. Vou vir aqui e apertar um pouquinho. Aí é teste, tá, gente? Você tem que ir apertando e testando até ficar do jeito que você quer. Vamos testar aqui novamente para ver como é que vai ficar. Aqui a gente já percebe que já ficou mais enrugadinho aqui, né? A gente já percebe isso. E a gente percebe também que como eu apertei mais a linha reta em cima, ela não vai sair aqui, ó, quando eu esticar.
ela não vai sair fácil mais, igual estava antes. Se continuar saindo, aí você aperta mais um pouquinho a linha do seu tensor, tá? Você tem que apertar até ela parar. E aqui ela já está um pouco mais enrugadinha, como você pode perceber aqui, tá? Se você quiser mais enrugada ainda do que isso aqui, aí você já tem que ir lá na caixa de bobina e apertar um pouco mais. Lembrando, quanto mais eu apertar, mais vai ficar enrugadinho lá na costura. Então eu vou apertar aqui, tá? Vou costurar do lado da outra costura para vocês verem a diferença. Vou costurar aqui do lado para vocês verem que vai dar diferença, olha só. Esticar aqui. Até para a gente tirar o tecido ali na hora de puxar, ela fica um pouco mais apertada. E a gente já vê a diferença aqui, ó. Na segunda costura aqui que eu fiz, ela ficou bem mais enrugada do que a outra de cima. Vou segurar aqui, ó. Olha só. Ficou bem mais enrugada. Então, se eu for apertar lá mais a linha da caixa de bobina, vai ficar mais enrugada ainda, né? No caso, a linha não. Estou acostumado a falar a linha. Se eu apertar mais o Lastex lá na caixa de bobina, vai ficar mais enrugado ainda, tá? Agora, isso aqui, tá? É uma questão muito particular. Vai depender muito do que você vai costurar. Então, você precisa regular aí na sua máquina para ficar do jeito ideal. Só que, só recapitulando para você entender, se eu quiser mais enrugado ou que o Lastex fica mais soltinho, a gente regula na caixa de bobina, tá? A regulagem é na caixa de bobina. Quanto mais apertado eu deixar, mais vai ficar enrugadinho a costura. Quanto mais folgado eu deixar, mais vai ficar soltinho, tá bom? Aí você vai pegar um retalhozinho e vai testando até ficar do jeito ideal que você quer. O comprimento do ponto também interfere um pouco, então você pode mexer no comprimento do ponto para verificar a diferença. E se o Lastex estiver soltando quando você puxar, se ele estiver saindo da linha reta, aí é a tensão. Aí você tem que ir e apertar mais a tensão da sua máquina, beleza? Não tenho muita coisa além disso para ensinar para vocês. Agora é só realmente praticar essa regulagem aí até você deixar do jeito que você quer, que você achar melhor. Fechou? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que a gente vai estar lendo os comentários. Quem sabe a sua dúvida aí, a gente pode até fazer um novo vídeo tirando a sua dúvida. E até o próximo vídeo. E o vídeo foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, deixa aquele like que vai nos ajudar demais. Se você chegou até aqui e não se inscreveu, por favor, se inscreve no canal que você vai dar uma força muito grande pra gente e não custa nada pra você, tá bom? Até o próximo vídeo, comente aí o que você achou do vídeo, se você sabia o que eu ensinei aqui, tá bom? E tchau, até o próximo vídeo, fique com Deus! Você tem vontade de aprender a consertar máquinas de costura? Já imaginou você resolvendo desde os problemas mais simples até mesmo os problemas mais difíceis em suas máquinas de costura? E não importa se você está começando agora ou se já costura há muito tempo, descubra o método que tem feito várias costureiras e costureiros economizarem dinheiro e não dependerem mais de mecânico. Faça como vários alunos meus já fizeram. Se torne independente hoje mesmo. Conheça agora o melhor e mais completo curso de conserto e manutenção em máquinas de costura da internet. Saiba mais clicando no primeiro link que está aí na descrição.